Programa Lelinha Gentil no ar, agora pra você. No nosso primeiro bloco, nós vamos falar de moda, de beleza e muito mais. Hoje o programa vem aí recheado de muita coisa boa. Tem positividade, tem festa, tem arquitetura e decoração, enfim, tudo isso feito pra você. Agora nós começamos aqui na Louvre, eu tô aqui com a Mamis, pra falar dos lançamentos de festa. Exatamente, Lelinha. Hoje nós vamos falar da festa do segundo piso, que está, olha, muito, muito, muito linda. Muitos vestidos de vários modelos, Lelinha, para todos os gostos. Isso que é o bacana. Quando a gente fala para todos os gostos, é literalmente. E hoje você traz um vestido mais clássico no sentido de ser, daquele vestido mais clean. Exatamente. Você sabe, quem nos conhece sabe, a gente tem uma variedade enorme de vestidos de festa. Mas hoje nós vamos mostrar uma roupa muito linda, primeiro da Gilitá, que é uma roupa de festa, um vestido muito chique, numa estampa exclusiva da Gilitá, que eu tenho um talhe perfeito, veste bem qualquer mulher. E o bacana é que a gente falar disso, porque muita gente vê, às vezes, o piso da Louvre com tantos vestidos bordados. E tem aquela pessoa que não gosta, ou melhor, que prefira aquele vestido mais clean. E também tem, você veja que esse vestido da Gilitá, ele faz bem esse estilo, que é uma festa, mas é uma festa com outra cara. Exatamente, Lelinha. Muitas mulheres gostam de bordados e tal, e depende muito da ocasião também, mas a gente também tem essa roupa que faz uma noite sem ser bordado, como é esse vestido da Gilitá, que é um vestido chiquérrimo, em seda pura, e não é um vestido bordado, é um vestido chamado clean. Agora, esse vestido que você traz é da Animale, esse que tem a estamparia em pérolas? Exatamente, esse também é um vestido de noite, um vestido de festa, que tem uma estamparia também exclusiva da Animale, que faz essas pérolas grandes. Ele tem toda uma história das pérolas, que veste super bem, tem um decote profundo e é um vestido chiquérrimo também. Agora, a Animale, eu fiquei surpresa, porque a Animale tem aquela roupa descolada e ela traz nessa coleção um vestido todo bordado, longo. É, exatamente, Lelinha. A Animale também tem uma linha de festa e nós trouxemos hoje para mostrar para você um vestido longo, todo bordado, mas o bordado ele é todo em preto. Então ele é um bordado que não tem aquele brilho excessivo. Mas é um vestido chiquérrimo, né? Nossa, é muito chique. Bom, a Louvre sempre campeã nos vestidos de festa para todas as idades. Eu acho bacana a gente falar disso também. Sim. Que a gente nota que aqui na Louvre tem desde os vestidos para as meninas de 15 anos até para as mães, avós de noiva. Exatamente, nós temos vários modelos, todos os tamanhos. E você, Lelinha, disse muito bem, desde aquela menina que vai para uma balada e tal, até a mãe, a avó, então tem para todo mundo, é uma variedade enorme. E tudo isso aqui em Ribeirão Preto, fácil acesso? Exatamente, aqui na Louvre. Na rua João Penteado, esquina com a São José. E nós não paramos por aqui. Agora a dica vem da sapato.